2 de dezembro de 2023. Estamos aqui em São Geraldo do Baguari, em frente à Escola Estadual Carmela Dutra. Vocês podem ver, a escola está toda muito bem pintada e muito bem cuidada. Alguns anos atrás, estive aqui visitando essa mesma escola e vi o tanto que ela estava precisando de ajuda, precisando de cuidados. Telhado caindo, sem janela, enfim, sem estrutura para os professores e colaboradores dar uma educação de qualidade para os nossos alunos. A quadra que tantos anos a população de Baguari queria, né, fazer esporte, os professores dar aula de educação física, né, há muitos anos elas estavam paradas. E com a luta dos nossos deputados, Reginaldo Lopes, Cristiano Silveira e também o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, nós indicamos recursos para transformar o que hoje está. Quinta-feira foi feita a inauguração dessas mesmas obras e a escola hoje está muito maravilhosa. Eu quero convidar toda a população de São João Evangelista, a população de Baguari em especial, para vir visitar e ver o nosso trabalho, ver o carinho que nós temos com a educação de São João Evangelista. Muito obrigado a todos pela confiança e podem contar sempre comigo. Nós vamos ajudar São João em todas as áreas.